Olá, seja bem-vindo a mais uma transmissão do Centro Espírita Amor e Caridade e também das redes sociais do Sidney Fernandes, Escritor Espírita. Nós estamos aqui para abrir uma série de entrevistas. Vamos, vamos entrevistar o Sidney Fernandes Escritor, escritor que começou lá em 2012 com o seu livro Reencontro, passando por várias obras e chegando agora na décima terceira. Doutor Galton, o Construtor de Futuros. E claro, tudo isso passando pela minha obra preferida, Luzes em Paris. Se você ainda não leu Luzes em Paris, fica aqui a nossa indicação para você, procure Luzes em Paris e leia. Com certeza você vai adorar. Mas o assunto de hoje é o novo livro, lançamento: 13 terceira obra. Sidney Fernandes, vamos falar sobre Doutor Galton, o Construtor de Futuros. Olá, muita alegria de estarmos lançando mais um livro e realmente este livro é, me trouxe muita muito prazer de trazer de volta esse personagem tão importante, Dr. Galton. E às vezes eu até fico pensando, né, Dr. Galton, o restaurador de passados, que agora transformou-se em Dr. Galton. O construtor de futuros. É isso aí, Sidney. Falando em Dr. Galton, aqueles que ainda não leram o restaurador de passados com certeza depois dessa nossa série de entrevistas vão procurar e lê-lo. Mas aqueles que já leram já sabem alguma coisa do Dr. Galton. Mas a minha pergunta primeira para essa nossa nova série de entrevistas é: Como o Dr. Galton descobriu o espiritismo, Sidney? Dr. Galton é, já era espírita e não sabia disso. Nós temos em Bauru, no SIAC, muitos jovens, e você conhece muitos deles, que intrinsecamente já aceitam a ideia espírita e somente depois conhecem o bojo doutrinário. Doutor Galton conheceu o Espiritismo ainda em solo americano. Graças à ajuda de seu pai, que também é médico, que tinha um bom relacionamento com o Dr. Brian Weiss, conseguiu estágio para o filho numa clínica lá de Miami. Quando ele voltou para o Brasil, passou a participar de um grupo espírita convidado por um outro médico, Dr. Constantino. Este, sim, grande conhecedor da doutrina e o auxiliou muito, tanto nos estudos, que Galton foi assimilando assim pelos poros, com um grande prazer, sentindo que a mensagem espírita já estava dentro dele, como também nos casos mais intrincados que vamos contar nesse livro agora, o doutor Constantino tem participação também. Assim como agora surge é, uma nova personagem, que no primeiro livro era irmã de um paciente, e agora, depois de tudo resolvido, tornou-se a sua esposa, e os dois têm também uma filhinha. Então, além do estudo em si, da assimilação da doutrina, Constantino deu a Dr. Galton a possibilidade de entrar em contato com o seu irmão espiritual, Doutor, ou melhor, irmão Procópio, o seu irmão espiritual, Irmão Procópio, que é dirigente da casa a que se ligou Galton, onde já estava Constantino. E também, é pessoa que sempre está ao lado de Galton nos momentos mais difíceis. Ele aparece, ele recomenda, ele sugere e às vezes até acompanha os casos mais intrincados do doutor Galton. Então, foi assim que o nosso caro médico conheceu o Espiritismo. Sidney, essa próxima pergunta ela também pode agregar no que diz respeito à nossa vida diária. Mas aqui nós estamos falando de um médico, o doutor Galton, que descobriu o espiritismo. Aí a gente vem para a pergunta: O conhecimento espírita mudou sua maneira de praticar a medicina? Eu fiz um introito porque aí eu levo isso para o nosso dia a dia. Dependendo da sua resposta. Isso também muda a maneira de nós praticarmos o nosso dia a dia, né Sidney? Em pouco tempo, Dr. Galton chegou à conclusão a que pessoas que estudam, que se interessam, que têm certos incômodos filosóficos, que são pessoas ligadas, dedicadas ao trato do próximo, à cura, a minimização das dores de seus pacientes, em pouco tempo Galton percebeu que a medicina tradicional, somente ela, é insuficiente para resolver todos os casos. Aliás, uma das coisas mais constantes desse meu novo livro é mostrar as doenças sem aparente causa. E aí ele lança a mão da ajuda de Procópio, da equipe espiritual, para poder ajudar os seus pacientes quando a medicina tradicional torna-se insuficiente ou impotente diante de casos sem assim uma causa física diagnosticada, em que os exames nada apresentam e ali está a dor, ali está o problema, ali está às vezes um caso sério e que precisa ser considerado. Então, o conhecimento espírita percebeu, deu a Galton a possibilidade de considerar os ascendentes morais e as realidades espirituais de cada paciente, chegando a uma conclusão muito feliz. As doenças diz Galton logo no começo do meu livro. Nada mais representam do que o reflexo, no mais das vezes, dos desequilíbrios emocionais e espirituais do inferno. Elas indicam a urgente necessidade da transformação interior do doente. Então, o livro está nesse diapasão. O jovem médico. E sua esposa, Ana Clara, também médico, médica, passaram a considerar em seus trabalhos clínicos que as enfermidades podem ser oriundas de lesões patológicas, mas também podem se manifestar sem qualquer dessas lesões. Sidney, é, falando né, da medicina, da espiritualidade, Existem doenças orgânicas e doenças espirituais, podemos dizer desse jeito? Há moléstias de fundo orgânico e doenças de fundo espiritual. A atmosfera moral de cada paciente é fator fundamental para o diagnóstico e, devido às distinções das respectivas origens. De cada enfermidade. E além disso, Galton passou a saber também mais detalhes sobre a influência dos espíritos sobre os viventes. Influências essas que ele poderia considerar como uma simples insinuação até os graves estados de completa subjugação do paciente. O processo obsessivo de Nicolas, o seu famoso paciente do meu primeiro livro, o havia ensinado a levar em conta a causa espiritual como poderoso elemento de origem das perturbações físicas. Então, você tem razão. Ele passa a ter, assim, uma possibilidade maior, mais intensa. De cuidar de seus pacientes, levando em consideração não apenas os fatores físicos, orgânicos, materiais, como também os fatores espirituais, e aí nós podemos incluir os problemas kármicos do passado, de vidas anteriores, como também eventuais influências de espíritos infelizes em nossas vidas. Sidney, é você respondendo aí essa pergunta anterior e me veio à mente uma, uma dúvida. E o, do, e o engraçado que essa dúvida é justamente a nossa próxima pergunta: sobre como se a espiritualidade tenta ajudar, tenta fazer alguma coisa para caminhar junto com o médico, ajudando tanto o médico quanto o paciente. Conte para gente o caso da intuição da médica anestesista, Sidney, por favor. Em primeiro lugar. Eu quero revelar para você até algo que não está no livro. É... Os vários casos que eu fui trazendo, e você nos bastidores tem me perguntado a respeito deles, cada um deles reflete uma situação real, autêntica. Elas não foram inventadas por mim. É claro que nós trocamos os nomes, as circunstâncias, às vezes, até o sexo do personagem, para que ele não possa ser identificado. Mas esse caso que eu vou contar agora, Théo, eu tomei conhecimento num cruzeiro marítimo que eu estava fazendo, e uma senhora que estava numa piscina comigo começamos a conversar, descobri que ela era médica, anestesista, e aí, começamos a conversar, e ela quis me apresentar para o marido dela, também médico anestesista, e, e ela me contou esse caso que eu vou colocar aí, que evidentemente teve seus nomes trocados, mas o caso foi exatamente como está no meu livro para você ter uma ideia de que a gente se mantém tanto quanto possível, é, mesmo. Em relatos ficcionais, mantemos-nos, tanto quanto possível, dentro uh, daquilo que a realidade uh, existe mesmo. Então, o caso dessa médica anestesista, feito depois, depois desse entróito, é o caso de uma médica que estava visivelmente constrangida. O cirurgião-chefe. Aguardava em paciente que ela efetuasse os preparativos protocolares para que ele pudesse fazer a operação. Então, o cirurgião estava esperando o trabalho dela. Mas essa médica estava com intuição, não sabia de onde vinha, e que a paciente correria sério perigo se a cirurgia fosse realizada. E o cirurgião, você vai. Percebi pelo relato, ele não estava vendo nenhum perigo. Então o que ela fez? Essa médica ligou para o marido, que por sua vez é amigo do Dr. Galton, ligou para o Galton, e o Galton foi voando lá para o hospital bem no momento em que o marido dela chegou também para tentar dar uma força para ela. Né? Então, Galton entendeu assim, logo de cara, que a médica era a doutora Flávia e o marido dela, o doutor Sérgio, estavam passando. Ele chegou ali, em silêncio, orou pedindo ajuda, a ajuda da espiritualidade. E aí aparece o irmão Procópio, que o atende prontamente. E no momento que o Procópio chega, ele aumenta a capacidade perceptiva do Dr. Galton. Isso é muito comum os mentores espirituais emprestarem assim momentaneamente os seus poderes. Isso permitiu a Galton a atentar para detalhes que haviam passados despercebidos dos médicos ali presentes. A Dra. Flávia tinha apenas uma intuição de que ela não deveria fazer a anestesia e a cirurgia não deveria ser realizada. Então, o Galton pergunta para ela: "Você realizou o hemograma completo? Sim, sim, nenhuma alteração foi constatada." Dirigindo-se ao cirurgião e aos dois anestesistas, Galton afirmou de forma afável, porém incisiva. Esta paciente porta sintomas de endocardite e antes de ser cirurgiada deve fazer novos exames, principalmente um ecocardiograma transesofágico. Os médicos estavam ainda sépticos. Eles estavam entendendo que havia excesso de cuidados tanto da Flávia, a anestesista. Quanto do Galton. Eles entenderam que a única solução para que os médicos cirurgiões se convencessem e cancelassem a cirurgia seria levá-los a fazer um exame ocular na paciente. Isso foi feito. E, para a surpresa deles, viram as chamadas as manchas de Roth. É, é um termo técnico médico. Que significa hemorragia na retina e uma área central transparente. Quando o cirurgião viu aquelas manchas, não há dúvidas, não há dúvidas. Há fortes indícios de que essa moça seja portadora da endocardite. Não posso operá-la. Flávia, a anestesista, e o seu marido, Sérgio, também anestesista, respiraram aliviados. E imediatamente a paciente foi retirada do centro cirúrgico. Antes da cirurgia, ela teria que se submeter a tratamento com antibióticos adequados, pelo menos durante quatro a seis semanas. Mais tarde, conversando no consultório do Galton, os dois médicos foram até lá, Flávio disse: Olha, na minha parte. Havia apenas uma intuição de que algo estava errado. Mas você, Galton, foi direto ao ponto o que o levou a ser tão eficiente e objetivo em seu exame? E Galton respondeu sorrindo: Ah, meus caros amigos, mais do que conhecimento médico, mesmo porque não sou especialista na área de válvulas cardíacas e de câmaras do endocárdio, valeram-me as orientações de irmão Procópio. Que jamais me falta nesses momentos difíceis. Os méritos foram dele. Para você vê, Théo, que a doutrina espírita, como ela nos esclarece, que sempre somos assistidos pela espiritualidade. Mesmo os médicos materialistas, aqueles que acham que não, não existe nem espírito, ninguém ajudando, eles também contam com amigos espirituais que os auxiliam. Os nossos protetores espirituais sempre proveem medidas de proteção à harmonia orgânica, protegendo a saúde dos homens, considerada pelos mentores maiores como um patrimônio muito importante. E aí, terminando a conversa, vamos dizer assim, coloquial entre os três médicos, Galton Repetiu as famosas expressões de André Luiz contidas no livro Libertação. Ah, se os médicos orassem! Ah, se os médicos orassem! Sidney, é, o que você tem a dizer? Porque parece que tem um caso no seu livro de três filhos de uma senhora viúva que tinham a mesma doença. Como, como é isso, Sidney? Seria uma programação? No livro você explica? Você vai dar algum detalhe agora que a pessoa tem que procurar no livro para poder pegar? Como que funciona essa situação dessa família, Sidney? No livro eu dou mais detalhes. Esse caso não é meu, é de André Luiz, de uma de suas obras. Trata-se de uma viúva que foi ao consultório de Galton e ela era uma pessoa muito simples e Galton, ele... Atende pessoas, mesmo sem cobrar consultas. Essa senhora veio acompanhada dos seus três filhos, que misteriosamente tinham males idênticos, mas de origem obscura. Fizeram todos os exames e não encontraram nada, mas as três crianças estavam doentes. Naquela noite, Constantino. Aquele amigo de Galton, que é médico e faz parte de um grupo espírita, pediu permissão a irmão Procópio e expôs suas suspeitas. Ao cabo de alguns minutos de reflexão, o mentor espiritual da casa esclareceu: "Sim, meus irmãos. A origem das enfermidades dessas crianças está na companhia de entidade infeliz que as acompanha. E aí Constantino falou: é, vamos então fazer um trabalho de oração para conversar com esse espírito, com esse obsessor. E aí, irmão Procopio disse: é o problema é um pouco mais delicado, Constantino. Não se trata propriamente de inimigo do passado. E sim do próprio pai desencarnado dessas crianças. Galton e Constantino entreolharam-se e entenderam imediatamente que o assunto demandaria cuidados mais especiais. Então o assunto é bastante intenso, grave e o leitor vai gostar de saber detalhes. E como que os espíritos nos auxiliam? Como é o trabalho na espiritualidade? Eu trouxe apenas um pedacinho do, do caso, mas que o leitor vai tomar conhecimento numa leitura assim mais acurada, né? Com mais calma no próprio livro. Sidney, é, outro dia você me perguntou, né? A gente nos bastidores é, sobre alguma coisa que algum trecho do livro. Que eu tinha gostado e eu citei para você qual era. Durante as nossas entrevistas aí, a gente, vamos a gente vai chegar nesse ponto e a gente fala de novo. Mas um outro, uma, outra, uma outra história que tem dentro do seu livro, dentro das várias situações que o Galton é, enfrenta no seu livro, é o caso de Fernanda, Sidney. E eu gostaria que você falasse um pouco sobre esse caso da Fernanda. Bem, o caso da Fernanda é bem longo. Eu vou tentar trazer aqui. É, Trazê-lo resumidamente. É preciso dizer, antes de mais nada, que Fernanda era católica. E o Galton, ele não impõe a doutrina espírita. E você vai notar o respeito que Galton tem, tanto pelo paciente, como pelas suas convicções. Fernanda. Trazia o rosto marcado por uma paralisia facial. Uma jovem ainda estava com a metade do seu, corpo, do seu rosto deformado. Este caso que eu estou trazendo, Tel, me foi fornecido, cedido pelo doutor Marcelo Ochiuto, oftalmologista de São Paulo, muito amigo do Richard, muito amigo nosso também, e eu agradeço muito. Ele ter cedido esse caso para nós. Evidentemente, ele trocou o nome da paciente e eu troquei de novo, para que ela não seja identificada, mas é um caso real. Ela apareceu no livro ela apareceu para Galton com uma paralisia facial que estava deformando metade da sua face. Além disso, ela havia contraído uma afecção inflamatória da retina. Ela tinha fotofobia. Quando você não, não suporta a claridade, ulcerações da córnea com grave risco de perturbação da visão. E ela tinha corria riscos sérios de evolução até para a cegueira. Então, na verdade, esse caso apareceu inicialmente para a esposa de Galton, a doutora Ana Clara. Ela percebeu de cara que aquele caso havia sido encaminhado por alguma entidade espiritual protetora, que sabia que Ana Clara, também, assim como o Galton, tem muita sensibilidade, muita disposição, e a médica tinha inclusive uma dívida de gratidão para com o irmão Procópio, responsável e pivô. De todo o aparato mobilizado pela espiritualidade para cuidar do seu irmão Nicolas. Isso já é um assunto do livro anterior. Bem, quando Galton ficou sabendo do caso de Fernanda, dispôs-se a formar uma nova junta médica, semelhante àquela que havia cuidado de Nicolas, para tentar o tratamento de Fernanda. Além de Ana Clara, Galton. Iria chamar Constantino e José Carlos, um médico oftalmologista que cuidava de Fernanda. E aí, Ana Clara, muito séria, muito consciente, disse assim para a equipe: talvez precisemos de um outro componente em nossa equipe. A nossa paciente é. Segundo uma expressão portuguesa, católica de quatro costados, isto é, ferrenha em suas crenças, e provavelmente não aceitaria qualquer tratamento que pudesse partir de um grupo espírita. Galton já sabia a quem a Ana Clara estava se referindo. Melhor seria mesmo que seu grande amigo, Padre Zezinho, também fizesse parte da equipe. Que estava sendo montada. Sidney, é, tem tem é, não queria usar o termo assim é muito comum, mas alguns medicamentos, algumas situações elas são meio que contraditórias, vamos dizer assim. A Fernanda, em algum momento, ela foi aconselhada a tomar medicamentos homeopáticos. Eu digo isso porque tem muita gente que não confia muito nos medicamentos homeopáticos, assim como tem gente que não confia em outras coisas que são comprovadamente que têm resultado. No seu livro, ela foi em algum momento aconselhada a tomar esse tipo de medicamento? Como eu falei, Tel, o caso da Fernanda é bastante longo e demandaria, nós, se fôssemos falar só dela um programa inteiro, uma palestra inteira só sobre esse assunto. Então, no livro, eu falo um pouquinho de Samuel Hennemann, um médico alemão do século XVIII, que seguiu rigorosamente a moralidade e a dignidade do seu pai, que era um simples mestre pintor de porcelanas. Hennemann começou a estudar a medicina em 1775. E logo percebeu que as faculdades... Contemplavam disciplinas de ensino puramente teórico e poucos se preocupavam com o ensino próximo do paciente. Então, ele, nesta reunião para tratar de Fernanda, Galton disse assim: Olha, nossa experiência com homeopatia é muito primária, mas eu tive bons resultados com o meu paciente Nicolas. Aliás, irmão da esposa dele, Ana Clara. Então, o oftalmologista que estava fazendo de tudo para salvar a vista de Fernanda, ele estava aplicando medicamentos ali para tentar ajudá-la, mas as coisas não estavam progredindo. Então, José Carlos, oftalmologista, que mais para frente vocês vão descobrir que ele é evangélico. E ele falou: bom, se deu certo com o seu paciente Nicolas, pode ser que dê certo com o Fernanda. Então ele abriu-se para a homeopatia. Então você tem razão, Théo. Muitos médicos até hoje não acreditam na homeopatia. Acham que é um simples placebo. E não adianta você falar, por exemplo, que temos muitos casos à disposição. Eu conheço um caso, inclusive de uma pessoa que tinha desmaios diários e foi tratada pelo doutor Pisa de Santos, aliás, por recomendação até de Richard Simonetti. E essa pessoa nunca mais tomou anticonvulsivo depois que passou a tomar homeopatia. E não adianta também falar para esses médicos que atualmente. Faz parte da ração dos animais certos medicamentos homeopáticos e aí cai por terra a questão do placebo porque o animal não tem raciocínio contínuo Sim. para entender que está sendo dado um placebo um medicamento para ele é, racionalizar e entender que está sendo curado mais ou menos o que se faz com as vacinas de hoje. Então, não adianta, essas pessoas vão ter que passar por muitas situações e lá na frente entender que hoje a homeopatia é uma ciência respeitada e com muitas especializações e que traz assim, muitos benefícios. Todos os meus filhos foram criados com homeopatia, principalmente através de um grande médico baurense, um grande pediatra que era o Dr. Oswaldo Maldonado, de memória extraordinária, porquanto o Dr. Maldonado cuidava enquanto vivo de todas as crianças da nossa creche Pensar Nova Esperança, dava um plantão também lá no Paiva Sociedade Beneficente Cristã, cuidando das crianças com homeopatia. Nos momentos de aperto em que precisava de uma cirurgia, ele estava ali. No momento em aplicar um anti-inflamatório, um antibiótico, ele estava ali também, mas procurava prevenir as doenças através da homeopatia. Então, nós temos aí uma motivação para que os médicos que venham a ler esse nosso novo livro possam estudar mais uma eventual incursão pelo campo da homeopatia, que foi cuidadosamente criada por esse médico alemão Samuel Hennemann. Sidney ainda, né, para finalizar essa essas nossas perguntas sobre o caso da Fernanda, é, ela foi tratada por uma junta ecumênica. Ela foi tratada por uma junta ecumênica e essa formação da junta ecumênica passa pela espiritualidade, né, Sidney? Não é simplesmente, ó, oh, vamos reunir, precisa tratar. A espiritualidade trabalha de antemão para que isso seja possível. E ela foi mesmo tratada por essa junta, Sidney? A espiritualidade não vê, não quer saber se o médico tem esta ou aquela crença. E às vezes nós temos registros em O Livro dos Médiuns em que grandes trabalhos são realizados através de médicos de magnetizadores ateus. Eles não têm qualquer crença. Mas no momento que eles vão aplicar o magnetismo, achando que está doando apenas os seus fluidos pessoais, magnéticos pessoais, essas equipes vêm da espiritualidade para potencializar as energias desses magnetizadores, desses médiums. O mesmo acontece em outras áreas. Não importa para eles. Se o médico é católico, espírita, evangélico, messiânico, não importa para eles. O que importa, naquele momento, é que o médico está disposto a ajudar, o paciente tem méritos para ser atendido, então eles ajudam em todos os lugares. Só faltava essa, né? Doutor Bezerra de Menezes, que é evocado por todos os recantos do mundo, tem um artigo meu, que o doutor Bezerra de Menezes. Vai atender uma parturiente em Wisconsin, Estados Unidos. E tanto ela como o marido eram de crença evangélica. Mas não importa para o doutor dizer de Menezes qual é a crença do indivíduo. Não importa que ele está ali para ajudar. No caso de Fernanda, ela, uma paciente católica, é. Todos se lembraram de Padre Zezinho. Padre Zezinho é um caso à parte. Ele leva a sério os seus votos eclesiásticos, respeita o bispo, ele recebe e trabalha na sua igreja normalmente, mas é um homem de uma mente muito aberta. Para você ter uma ideia, ele tem livros em sua biblioteca secreta, que geralmente não são lidos por todos os padres. Embora eu veja, às vezes, em alguns sermões, tempos atrás, eu fui assistir a cerimônia de um casamento numa cidadezinha do interior aqui de São Paulo, o padre simplesmente fez um, um sermão espírita. Mas é claro que ele estava ali intuído pelas entidades espirituais. É, ou então, talvez, ele tenha lido alguma coisa. O padre Zezinho, ele é uma pessoa de mente aberta, ele respeita e não trata de qualquer assunto que venha a divergir das suas crenças, dos seus votos, mas é uma pessoa que pode ajudar uma equipe ecumênica. Então, no caso da Fernanda, não se poderia fazer nada dentro de um centro espírita, como, por exemplo, a aplicação de passes, água fluidificada ou mesmo a sensibilização magnética da paciente não poderia fazer isso no centro. Ela jamais entraria no centro Espírita. Mas o mesmo trabalho poderia ser realizado na igreja através da água benta, das orações e dos fluidos magnéticos daquele dedicado sacerdote. Porque no momento em que o padre oferece a Hóstia no momento em que o pastor evangélico está fazendo a sua pregação, estendendo as suas mãos, a espiritualidade maior não quer saber se é padre, se é pastor. Ou mesmo a mãe, no momento que está amamentando uma criança, ela está transmitindo fluidos benéficos para o seu filho. Não se cogita de religião. A fé de Fernanda é era alimentada pela sua crença à religião católica. Pois bem, seria na igreja do padre Zazinho que a generosidade dos médicos espirituais iria se manifestar. As máculas perispirituais de Fernanda seriam tratadas pelos espíritos, com a presença de Constantino, espírita, Dr. Galton, espírita, Doutora Ana Clara, espírita. Doutor José Carlos, evangélico. E o Padre Zezinho, naturalmente católico. Isto é, os espíritos iriam trabalhar na igreja do Padre Zezinho para ajudar Fernanda. É isso aí, para você saber como que é resolvido esse caso de Fernanda com toda essa frente espiritual de trabalho. Você vai ter que ler Doutor Galton, O Construtor de Futuros, que é o livro sobre o qual nós estamos aqui entrevistando o Sidney, fazendo algumas perguntas que abrangem o pano de fundo desse novo livro de Sidney Fernandes. E, Sidney, nesse livro você também cita o Chico de Arigó. Eu gostaria que você contasse um pouco sobre ele também, agora. Sabe, Théo, as pessoas, principalmente as espíritas, não só os espíritas, mas também os espíritas, sabem que a origem de todas as nossas doenças está em nosso corpo perispiritual. Quando fazemos algo de negativo, de errado, nós criamos aquilo que, metaforicamente, eu e você costumamos falar de pontinhos pretos da nossa alma. Então as causas das nossas dores, das nossas deficiências, estão na forma da forma, isto é, no nosso corpo astral. A gente sempre costuma usar uma expressão do nosso querido amigo e irmão Felipe Salomão, lá de Franca, que ele diz que o nosso perispírito, o nosso corpo perispiritual, é uma espécie de forma de bolo. Se tiver um cantinho amassado, o bolo vai sair amassado. Assim, as deficiências, as doenças, os problemas, os aleijões com órgãos comprometidos, eles vêm já da espiritualidade. Não se trata apenas da influência hereditária, dos genes hereditários dos pais. Claro que são levados em conta. Mas muitas coisas já vem previstas, já vêm com a marca da espiritualidade. Castigo de Deus? Não. Simples reflexo do que fizemos em vidas anteriores. Se lá no passado eu ofendi alguém, eu amassei a forma. Então a tendência, as coisas podem mudar, mas a tendência natural é que na próxima vida, o meu corpo vem a sofrer uma falha provocada pelo mal que eu fiz na vida passada. Não sei se eu estou me fazendo entender, Théo, porque é um assunto Não, tá bem se... complexo. É. Mas trata-se de uma consequência de um gesto infeliz que eu cometi. A causa está no meu erro do passado. Por exemplo, se eu esfaquei uma pessoa, eu estou ferindo a pessoa, mas estou ferindo o meu próprio perispírito. Vou para a espiritualidade com um problema kármico, uma lesão no meu corpo perispiritual. É claro que existem certas atenuantes, lembrando, inclusive, uma expressão de Pedro em sua epístola. Dizendo que o amor cobre uma multidão de pecados, às vezes a nossa, nossa atitude, já contei isso em situações anteriores, a nossa atitude lá na espiritualidade minimiza a forma como eu vou ter que trabalhar essas lesões. Então, todo esse entróito, Théo, para dizer que em 1965. Chico Xavier foi visitar aquele grande médium, José Pedro de Freitas, cujo apelido ficou famoso, José Arigó. Arigó, que não era espírita, hein? ele recebia o espírito do Dr. Frites, que fez assim milagres, fez cirurgias extraordinárias. Ele foi chamado do cirurgião da faca enferrujada, porque ele não usava de nenhuma asepsia. Isso aí é um crime para um cirurgião fazer, né? Mas a sepsia era feita pelos espíritos. O trabalho, as cirurgias eram conduzidos pelos espíritos. Pois bem, em 65, Arigó falou: Chico, vem aqui que eu quero operar. Esta sua vista aí, que o Chico tinha um problema sério numa das vistas. O Chico sofria demais com uma das vistas. Mas na hora de ser operado, o Chico falou... O Arigó, eu agradeço muito, mas eu não quero ser operado não espiritualmente. Eu tenho ciência de que a minha deficiência é kármica. E se ela for suprimida... Sem que os meus compromissos do passado sejam equacionados, vai estourar do outro lado, vai surgir uma outra doença. Não sei se você está entendendo, Théo, mas é como se fosse assim: é, enquanto houver a causa dentro do indivíduo, ele cura uma doença, estoura outra. Como se fosse uma metástase: você cura de um lado, ela estoura do outro. Então o Chico falou para ele assim: Olha, eu já me acostumei com esse problema na vista aqui. Se o senhor for operar, é, vai curar a vista, mas vai estourar do outro lado. Então eu já me acostumei com esse probleminha aqui. Se aparecer outro problema, eu não sei se eu vou administrá-lo e suportá-lo. Então, Theo, por trás dessa brincadeira, por trás desse bom humor do Chico. Nós podemos nos lembrar que as nossas lesões perispirituais, adquiridas nesta ou em outras vidas, elas vão persistir enquanto remanescer o mal em nosso interior, em nossos espíritos. A melhor cura para os nossos corpos, Theo, a melhor cura está na limpeza. Espiritual. Enquanto permanecer o mal em nosso interior, vão continuar surgindo as doenças. Daí a expressão muito feliz na Epístola de Pedro: o amor cobre a multidão de pecados. Quando eu me dedico ao bem, eu faço o bem, eu vou, como você mesmo disse, com bom humor, Théo, colocando um alvejante nos pontinhos pretos do nosso corpo perispiritual. Ah, mas o Chico não era uma criatura que tinha feito tanto bem? Ele já não tinha limpado o seu perispírito? Segundo o conceito dele não. E Chico, Chico Xavier, um missionário, provavelmente solicitou essas lesões espontaneamente, não lhe foram impostas para que ele pudesse vamos dizer assim, quitar velhos probleminhas do passado e desenvolver assim um adiantamento, dar um impulso na sua trajetória evolutiva. Então essa é a história do Chico, que recusou-se ser operado por Arigó, porque ele achava que ele ainda não merecia essa cura. Sidney, nós já falamos aqui né, que os Espíritos eles não se atentam para uh, rótulos né, de religião essa, religião aquela, igreja, templo, centro, isso e aquilo. Mas os Espíritos, eles dão assistência em igrejas? Isso passa pelo que as pessoas que estão ali têm de receptividade para com o bem? Aqui não, colocando a doutrina espírita como pano de fundo, mas a espiritualidade num todo, independentemente do rótulo de religião. Os espíritos dão assistência em igrejas? Eu tenho acompanhado nas obras de André Luiz que muitos espíritos não são espíritas. Então você vê muito respeito em relação a sacerdotes, freiras que desenvolvem trabalhos extraordinários na espiritualidade. E particularmente em relação às missas nas igrejas católicas. Os Espíritos, eles dão assistência, como já falei, em qualquer situação, lá na China, nos Estados Unidos, em qualquer lugar do mundo, para eles não importa se o indivíduo tem esta ou aquela religião, se ele tiver mérito, ele vai ser ajudado. As missas compartilhadas por pessoas sinceras e de bons sentimentos, segundo André Luiz. São de grande valor, são fontes de paz e carinho, em direção a todos os tipos de necessitados. Diz André Luiz, textualmente, que as missas humildes, realizadas principalmente aos primeiros cânticos da manhã, são as mais favoráveis ao concurso dos Espíritos para auxílio daqueles que precisam do amparo espiritual. A missa católica, quando é simples e partilhada por mentes e corações sinceros, voltados para a caridade evangélica e à luz da oração, reveste-se de grande valor pelas vibrações de paz e carinho que destina aos necessitados de qualquer ordem social ou religiosa. Muitos espíritos, depois da morte, recorrem às igrejas e aos santos e de sua devoção. Então os mentores maiores respeitam as religiões. Porque eles entendem que ali estão sementes que vão com o tempo vão amadurecendo indispensáveis a muitas produções futuras, explica André Luiz. Então a resposta sim, é positiva. Os Espíritos dão assistência às igrejas, aos templos evangélicos, aos templos messiânicos, às prisões, onde houver um ou mais reunidos em meu nome, aí estarei eu. Já profetizou Jesus uma promessa extraordinária. Então, o que importa é que o indivíduo esteja. Voltado para o bem, ligando-se a Deus ou pelo menos trabalhando em favor das causas divinas, porque nós temos casos aí de indivíduos até sem religião descritos aí por Humberto de Campos e também repetido caso casos como esse repetidos por Richard Simonetti em seus trabalhos e que o indivíduo não tem religião nenhuma, mas ele está ajudando, está auxiliando, está salvando vidas. O que importa é isso. Os espíritos vão lá e também dão a sua contribuição para que essa pessoa possa dar continuidade a esse trabalho divino de assistência àqueles que sofrem aqui na Terra. E falando em assistência, né, Sidney? Aqueles que sofrem é, aqui no nosso mundo mais material, esse mundo mais denso. É, são vários os casos que você relata no livro e na maioria deles é, alguns com um pouco mais de facilidade na resolução outros com um pouco mais de complexidade porque envolvem pessoas de pensamentos distintos até que todos estejam ali conjuminados no mesmo pensamento é com certeza vem orientação do plano espiritual em cada ponto que é necessário para essa para essa ligação durante o seu livro parece que a gente percebe isso mas elas vêm as orientações do plano espiritual jamais nos faltam as orientações da espiritualidade elas são interpretadas às vezes como a vibração de um santo da sua devoção ou através do divino do Espírito Santo aceito pelos irmãos evangélicos ou através de uma Hatma, de uma influência hindu, ou lá na China, ou no Japão, ou irmãos que aceitam e desenvolvem o Alcorão, ou no monge tibetano, em qualquer lugar do planeta, está ali a retaguarda de pessoas que, em nome de Deus, estão dando a sua contribuição. Queria ligeiramente. Voltar ao caso de Fernanda, que talvez seja o último do nosso trabalho de hoje, Théo, porque ele é bem longo. No caso de Fernanda, Procópio informa que ela herdou de um passado delituoso grave problema de visão, ulcerações do rosto e paralisia facial Cujas marcas permanecem até hoje. Mas eles perceberam que essa criatura, com todo esse sofrimento, passou a se comportar com uma atitude benevolente. Não obstante os erros do passado, Fernanda hoje cuida de uma idosa mãezinha com imensa paciência e carinho. Nas horas. Que lhe restam, ela trabalha como cuidadora de idosos, uma atividade que ela desenvolve para complementar a irrisória pensão que a sua mãe recebe, para a sobrevivência de ambas. Quando ela pode, Fernanda frequenta os cultos católicos da madrugada, no horário de repouso da sua mãe e dos idosos de que ela cuida. Leva muito a sério a religião. E por isso, conta com a proteção espiritual. E se a Fernanda perdesse a visão, afetaria não apenas a vida dela, mas da mãe dela e de várias pessoas que ela protege. Então, os mentores espirituais, de irmão Procópio, revela. Que ela já detém méritos para receber ajuda. E não ela apenas, mas as pessoas que são auxiliadas por ela. Você entende, Théo? Ajudando a pessoa que está ajudando alguém, por tabela, a espiritualidade cuida de várias pessoas. Então, as ponderações de irmão Procópio eram sempre verdadeiras aulas. De consolo e esclarecimento. Então, eles perguntam: que caminho então deve ser adotado para ajudar Fernanda? E o Procópio, irmão Procópio, diz: o oftalmologista, lembre-se que ele é evangélico, hein? O oftalmologista José Carlos, deverá continuar com o tratamento. Paralelamente, peça a ele que descreva o caso. Ele está se referindo ao caso lá do passado, do livro anterior, o caso é, do paciente do Dr. Klein, buscando seus conhecimentos de homeopatia. Buscando seus conhecimentos de homeopatia. Vou inspirá-lo no tratamento de Fernanda de posse do receituário, procure o padre Zezinho. Então, o, o, os médicos espíritas entreolharam-se numa tácita e silenciosa conclusão de que Procópio estava coordenando todo aquele processo. Tanto o oftalmologista evangélico, o padre católico e os três médicos espíritas, mantendo o respeito às suas convicções religiosas. Então Procopio diz assim, eu vou ajudar o Padre Zezinho nas bênçãos e na água benta que ele vai espargir sobre a paciente, talvez a gente consiga melhorar um pouco o quadro das ulcerações faciais, que era um dos problemas de Fernanda. E quanto às marcas da paralisia facial, perguntou a doutora Ana Clara, não se trata de vaidade pessoal, mas... É um sério obstáculos à sua profissionalização. O seu aspecto provoca repulsa e preconceito em clientes e empregadores. A irmão Procopio diz assim: Na Clara, você está lembrada daquele nome que lhe acorreu à mente quando se preparava para falar comigo? Perguntou o espírito bem-humorado para Na Clara. Procure essa profissional pois ela será inspirada a colaborar conosco. Os três médicos sabiam que nem todos os casos mereciam tanto empenho e atenção de irmão Procópio. Ao término das orientações recebidas, das orientações recebidas, eles tinham certeza de que estavam no caminho certo e de que Fernanda era um caso especial. Com méritos para ser cuidadas pela equipe médica, tanto encarnada, como aqueles outros que auxiliavam, como também era merecedora da ajuda do plano espiritual. É, nós chegamos ao final dessa nossa primeira entrevista de uma série que teremos. Falando desse novo lançamento, o 13o livro, a 13a obra de Sidney Fernandes, Doutor Galton, o Construtor de Futuros. Lembrando que o livro anterior chamava-se Doutor Galton, o Restaurador de Passados. Então, nos dois livros você tem aí um início passando por um meio e chegando até uma nova sequência, onde ali já é um direcionamento para a sequência da vida das pessoas. E esse pano de fundo mostra também muito essa interligação entre as religiões, coisa que para muitas pessoas, aqueles que estão mais embaixo, meio que não entendem ou não aceitam, mas que é uma coisa muito natural na espiritualidade. Sidney, obrigado pela sua presença e até o nosso próximo encontro para falar mais uma vez desse seu novo lançamento. E eu que já conheço, né, que a gente gravou junto, já te parabenizo já de antemão por mais uma bela obra, Sidney. Muito obrigado. Um abraço a todos. Obrigado pelo seu apoio e que nós possamos com as nossas simples palavras, com essa nossa contribuição para o entendimento, que eu tenho que acreditar aos mentores espirituais que nos inspiram, nos trazem energias, forças e trazem casos novos que me são colocados à disposição para que os nossos leitores possam tomar conhecimento e fortalecer as suas convicções, principalmente em Deus, que jamais nos desampara. Obrigado Sidney, obrigado você que está aí do outro lado nos acompanhando, está nos vendo, está nos ouvindo e fiquem ligados pois que voltaremos com mais entrevistas com Sidney Fernandes falando do livro Doutor Galton o Construtor de Futuros. Obrigado e até lá!